Ó, vai, vai. Vamos lá botar a coleira. Bom? Tá pequenininho, você já tá de coleira. Vamos lá botar a coleira? Bom. Vamos lá, aqui. Você não vai sair sem coleira. Vamos lá pegar a corrente. Bom. Vem. Vem comigo. Vamos comigo. Lá, lá. Ele quer forçar o portão. Aqui, ó. Vai lá. Vamos logo aqui. Tô brincando, né? Vou ter que te arrastar, cara. Sai fora. Vamos pra lá. Vamos pra lá. Você não quer ir? Eu sei que você quer forçar o portão e sair. Vamos pra lá. Você não vai sair sem coleira, não. Você não pode sair sem coleira. Vamos lá. Fica quieto aí, você. Você não manda em nada, não. Você é o último que fala, primeiro que apanha. Senta. Senta. Senta aí. Senta. Senta aí. Senta aí. Senta, pô. Aí, fica aí, sentado aí. Você vai ficar aí. Vamos lá botar a coleira. Ei, entra por aqui. Entra por aqui pra você levar os cachorros lá pra cima. Aqui ele não tá querendo. Ah, agora que foi. Aqui ele não queria sair do portão ali não. Querendo forçar o portão e eu não tinha como arrastar ele pra cá, que ele tá sem coleira. Não, entra por aqui.